E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Five, trazendo mais uma gameplay dessa vez aqui, Tristana no top. Tem um tempo que eu não trago Tristana e eu vou tentar fazer uma parada aqui, mano. Nessa gameplay eu tenho um objetivo. E esse meu objetivo é solar o Barão, cara. A gente já tem aqui, a gente não, eu no caso, tenho em mente aqui alguma parada para fazer, uma build parecida com a da Kalista, que eu fiz num outro vídeo, só que sem Dança da Morte, né? Uma build com Redestruída e Sedenta, e com alguns dois, pelo menos dois itens de ataque speed pra gente tentar acelerar esse jogo e solar esse Barão, porque quanto mais tempo de jogo passa, mais forte o Barão fica, então tem que fazer rápido, tá ligado? Então bora lá, a gente vai pegar um Jax, estamos no top, eu vim no top e passei um pouco diferente, então vai ser meio brabo. Vamos ali dar uma olhada? Vamos dar uma olhada? Bora, vai o Vladão. Então, rapaziada, você que tá chegando aí, assiste meus vídeos todo dia. Se puder, já vai deixando aquele likezinho que você vai me ajudar absurdamente. Absurdamente, mano. Beleza? YouTube já desbugou? Não. YouTube tá bugado no dia de hoje, rapaziada. Ah, mano, não vai dar em nada. Tropa liberada, ferrou. O bom é que o cara também tá com pouca vida. Mas bora que bora, gastei meu pote. Então, vai deixando aquele likezinho pra me ajudar, que é nóis, rapaziada. E você vai ter que deixar aí nos comentários, tá? Barãozinho, barãozinho. Pode deixar nos comentários, barãozinho aí, que é nóis. Escorei pra caraca aqui, mas foi por causa da pote, né? Mas a vida que segue. Bora tentar pegar level 2 na frente. O Jax, ele não é counter de Tristana, porém ele tem uma habilidade que não deixa eu estacar minhas bombinhas na cabeça dele. Que aqui é o E dele, que ele vai girando o bastãozinho na cabeça. Então é bem difícil uma troca com ele. Quando tá level 6, eu pego e ulto ele pra longe. Mas não é fácil. Então vamos ver o que a gente vai conseguir. A gente vai pegar level 2 na frente, mas ele vai ficar embaixo da torre porque a gente puxou uma wave inteira. Só que aqui a gente vai simplesmente pressionar ele na torre, mano. Aproveitar essa pressão que a gente tem. Não deixar ele pegar esses minions aqui. Se ele vier pegar, a gente vai bater nele. Ó. Cancelei outro ataque. Eu sou um idiota mesmo. Bora. A ideia é essa aqui, manter pressão, sempre ficar na frente dele e ficar forte. E não posso perder o foco do meu objetivo, hein? Que é solar de Baronzito. Ele pegou dois, ele pode pular em mim, né? E me stunar agora. Então tem que ficar ligada. Mas do jeito que ele já tá sem vida, ele vai ficar com um pouquinho de medo de vir, né? Ele vai, pode vir com jungler, né? Eu tenho que tomar cuidado com isso. Beleza, já tenho meu pulo agora. Tudo nosso. Ah, eu vou continuar nessa tática aqui, hein? Pressionar ele na torre. Dar um dano, nunca perco a tapa, né? Tudo nosso, nada deles. First Blood, a gente pressionou muito ele, deixou a bombinha na cabeça dele estacando enquanto ele rodava o bastão, né? E só esperamos. Em vez dele sair correndo, não, ele voltou, sei lá pra que ele voltou, mas voltou e a gente matou, né? Bora, ele tá de TP? Tá. Então ele pode dar TP ali quando nascer. Brabo, e a gente já tá dando B. Bora que bora. 25 a 2 de farm? Que? Mano, como assim, Jax? Eu vou dar um TP torto, mano. Mas eu vou dar. Foda-se. Tô nem aí. Não acredito. Morri. Não acredito, cara. Meu, não tinha como eu sair do Kha'Zix, porque ele tem pulo, um Wzinho que ele me matava, né? E olha o que, lembra que eu falei, vou dar um TP torto, por dois motivos. Um motivo, quando você dá um TP ali no meio da lane, né? O jungler está ali. O outro motivo é que você aparece com o inimigo te batendo. Só que ele não me bateu, não. Eu comecei a bater nele e depois ele veio pra cima. Então, essa não foi o problema foi o jungler. E a gente quase matou ele, né? Ele gastou flash. Mas vida que segue, mano. Bora. Ih, vai ter que chupar o Vladimir. Não vai dar pra ele chupar, ou vai? Chupou bonito. Nossa, chupou demais, mano. Sem maldade, galera, sem maldade. Aqui é League of Legends. Um jogo bacana. Peguei, não. Ai, que vontade de chorar. Que vontade de chorar. Peguei.
Beleza, só não peguei a catapa, tá suave. 36-11. Ah, eu sou inútil mesmo, cara. Eu sou inútil, cara. Por que que eu fiz isso? E agora aqui eu já tô puxando a rota. Tristana é difícil de segurar. Eu deveria frisar essa lane. Pelo simples motivo de que qualquer gank do Kha'Zix, eu vou ter que gastar muita coisa pra sair. E vou ter que dar um pouquinho de sorte. Mas tá suave. Ele não tem TP. Vamos jogar um pouco de Minion e ver se a gente ganha um dinheiro aqui com ele. Bora. Se a gente ganhar um dinheiro, a gente volta à base. Cara, os minions não bateram, mano. Oxi. Ah, mano, tá zoando comigo. O Kha'Zix vai pular, morrer, mano. Ai, que vontade de chorar, mano. Meu Deus do céu, cara. Deixa eu ver se, vale a pena eu fazer uma botinha, cara. Vou pegar mais uma pink e tá bom esses três potes. Acontece, né? O maluco me deu dois ganks, eu não tenho ward. Eu falei, eu deveria frisar, porque se eu avançar, qualquer gank do Kha'Zix eu tenho que gastar muita coisa. É muito difícil de sair. Então, já tava avisado. E o Red quem? É do meu jungle? Não, mano. Meu jungle tá lá de boa, passeando. Deixa ele passear. E eu que dei mole. Eu que avancei a lane. O problema agora é o seguinte. Jax pegou 6. Mas a Tristana level 6 é melhor que o Jax é level 6. Porque se ele vier pra cima de mim com bastãozinho, eu ulto e pulo pra cima dele. Porque ele vai pensar que vai me stunar, mas não vai stunar. Duas catapas que eu perdi. Nunca perdi catapa, agora eu tô perdendo catapa toda hora. Como é que pode isso? Não tô entendendo. Mano, se Kha'Zix estiver aqui de novo, eu vou xingar ele, mano. Na moral. Bora. Eu não tenho W, eu não tenho E, não tenho Q. Então, ó. Só fica na maciota aqui. Finge que tá com medo. A gente já tá level 6, né? Carinha tá vindo. E aí? Olha quem tá aqui. Olha quem tá aqui. Meu amigo. Meu amigo Ramos. Conhece? Pô, Ramos Barrichello, rapaz. Você acha que só você tem jungle? Que eu vou entrar na mente desse Kha'Zix, mano. Que eu tô levemente puto com ele. Aí eu peguei a habilidade errada, galera. Aí eu peguei a habilidade errada que eu tô fazendo. Valeu, K. Nem sei se assim que se escreve Kha'Zix, mas de boa. Bora. O Rei Destruído vai me ajudar a kitar ele por causa do slow. Attack speed, né? De nada. Ô, louco. Isso aí é mente fria, mano. Isso aí é bem suave, bem tranquilo ele. Não vai dar pra entrar na mente dele, não, mano. Se fosse, eu ia falar, vai tomar no... Já ia querer me xingar, mano. Mas até que tá meio difícil essa troca com o Jax, hein? Falar a verdade pra vocês. Vocês viram o que eu fiz? Eu... Ignite saiu no outro. Eu joguei ele pra longe e depois pulei, porque aí para o E dele. Porque ele vê que vai pra longe e ele para. Então eu vou e dou o pulo inesperadamente pra cima do cara, entendeu? Eu costumo fazer isso com o Jax. Nem sempre dá certo, né? Vamos ver aqui. A gente não tem ult... Mas bora, se ele vier pra cima, né, com todo respeito, eu acho que eu vou deixar ele me stunar, me dar um soco, só que não com esses minions todos. E depois eu vou virar nele com o Alfange estacando as bombinhas. Escuta o que eu tô falando. Gastei minha bombinha, agora não dá, né? Boa, caralho, é o ult do moleque. Brabíssima. Merda. Sabe onde eu trolei? Vai voltar minha ult agora. Dá pra fazer um bait nele. Eu trolei a partir do momento onde eu não estaquei minha bomba antes. Eu demorei pra estacar minha bomba. Ele tá morto. Todo respeito. O que que eu falei? Que Tristana é bom contra Jax. Ele vai rodar o bastão, a gente vai ultar ele. Ele vai se desesperar, gastou flash. E a gente mata ele de boa. Não! Peguei. Tranquilo, tranquilo. Vamos pegar um gold aqui, hein. Ele não tem TP, não. Ele pode ter TP. Não lembro se ele deu TP primeiro. Valeu, K. Não sei se é assim que K ou é KH ou KH. Mas não interessa, mano. De nada. Ah, moleque, gente boa. Gente boa, gostei dele. Fiz um amigo, mano. Ai, meu Deus do céu. O que eu tô fazendo? Calma, galerinha. Flash por flash. Tudo suave. Educado, hein, você. Gostei de você. Não, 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 não. Vai, não. Gostei de você. Parece ser gente boa.
Parece gente boa, Kha'Zix. Amigão, amigão, parceiro. Bodrer. Moleque Bodrer. Obrigado, você também. Os caras tudo na ironia. Sai daí, Ramos! Sai daí, Ramos! Tá todo mundo aí, cara. Vai chegar um Kha'Zix também. Bora, tô indo pra ajudar, hein. Tô indo pra ajudar. Vou dar cover. Vai, sou segurança. Tristão de segurança. Ai, Kha'Zix... Ah, opa, opa, opa! Pega, Ramos. Pegou. Meu Deus, ele não pegou, mano. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, você tá lento. Que, Ronaldinho, mano? Ronaldinho, mano. Caraca, caímos no bait do Zé de Ronaldinho, mano. Ele conseguiu dar o smite, mas não conseguiu dar o taunt, cara. Que triste, mano. Vai por cima, isso. Vai, filho. Para não. Tudo nosso. Tudo nosso, mano. Será que eu mato o Kha'Zix, cara? Eu tô com leve medo dele. Eu acho que ele tá sem ult. E o Jax já tem... Pô, vou gastar. Tô nem aí. Não posso esquecer do meu foco, galera. Fazer barão sozinho. Pegamos gold. Isso é o que importa. Tranquilo. Não vou forçar não, mano. Não vou forçar não. Vou ficar na... Ficar na suavidade aqui. Tá 9-5. Kha'Zix tá 5-0, mano. Kha'Zix tá fazendo drag, cara. Caralho, Vladão. Qualidade, hein? Esse engage aí. Olha. Tipo assim, eu vou entrar aqui e vou matar eles. Eu não tô nem aí pro que tá acontecendo. Só vou matar. Tô nem aí. Mataram lá e vão matar o Raminhos. Coitado do Raminhos. Zé foi que foi. Ela tá sem o E. Bora, agora é hora da verdade, galera. A gente solo no solo Jax. Jax tem ult. Jax tem bastãozinho da Zera lá, girando. Não é da Zera não, mas é bastãozinho girador, né? Droga, trolamos. Agora a gente vai tomar um stun dele. Tô nem aí. Calma, Jacão. Bora fazer isso aqui na coragem. Valeu, K. Eu sou burro também, né? Só ver aqui, tá escrito. É KHA, mano. Tô burro. Valeu, K. Tipo, o maluco não tá nem aqui, tá ligado? Mas não interessa, o maluco é meu amigo agora, pô. Moleque gente fina pra caraca, mano. Educadíssimo, educadíssimo, educadíssimo. Aí, nunca perdi com a tapa, cara. Agora eu acho que eu morro pra ele, mano. Ele tá 5-0, mano. Não, ele tá 5-1, na real. Eu vou dar uma kill pra ele. Vou dar uma, mais uma killzinha pra ele. Ele tá forte, mas ele pode ficar mais forte. Só não pode vir um Jax. Meu Deus do céu, senhor. Tô com medo. O Jax tá vindo, tô com medo. Pra falar a verdade, eu tô com um pouco de medo. Não é muito não. Senhor Jesus! What the fuck, tô vivo. Como que eu tô vivo, cara? Cara, o Jax morreu. Morreu pra quem? Pro Vlad? Valeu, K. Bora. Bot de attack speed. A gente vai meter um canivete. De nada, man. Oh, esse maluco é muito gentil, mano. Se pudesse, eu te honraria. Honraria, é assim que se escreve. Eu já tô meio mal no português, hein. Desce eu ia honrar ele. Eu honro. Eu honro por você. Obrigado, obrigado. Fico agradecido. Muito bom. Caraca, só gente boa no LoL. Olha, fiz vários amigos, cara. Fiz muitos amigos hoje. Olha só que dia produtivo.
Caralho, tô fazendo a Django do Ramos toda, mano. Tô aqui só clicando e fazendo, clicando e fazendo. Que dia produtivo, muito bom fazer amigos no League of Legends. Puxar o top, mano. Se eu top lane, eu vou puxar o top. Não posso esquecer do meu objetivo, né? Tem que deixar na minha mente. O meu objetivo é solar o Barão. Que isso? Não deu dano nos minions de trás, mano. Já que está lá ainda. Cadê? Quem é o cara que tá faltando? Ih, tá todo mundo lá? Que isso, irmão? Não tem, não tem nada aqui. Ah, mano. Não vou bater na torre, não. Essa torre não tem barricada. Vou ficar bem suave, cara. Só que eu tô fazendo uma trollagem aqui por onde eu tô passando. Nada a ver o que eu tô fazendo. Bora tirar aquela wardzinha ali. E aí, Jacão? Beleza, mano? Quer tretar comigo? Tô aí, tô disponível, mano. Tô disponível esse horário. Ah, quando eu joguei minha bombinha. Tá suave, tá suave. Não sei onde eu vou. Vamos estar fazendo Drake. Vamos Drake que recupera a vida e mana. O Jax abandonou o top, mano. Falou, pelo amor de Deus, galera, me ajuda. Bora, só vai, moleque. Falecimento! Nem tá clicando na lanterna, não, rapaz. Aquela lá tava brincando com o Jax. Que não tem essa de clicar na lanterna, não. Impaclável, tô impaclável aqui, mano. Delícia, mano. Calma aí, Zé. Você já foi solado uma vez. Fica calma aí, tá? Pode dar ruim pra você. Na verdade, ele me matava ali. Naquele posicionamento onde eu tava, ele me matava, né? Mas. Ih! Calma aí. Ah, o cara roubou. Sabe o que eu ia fazer? Eu ia jogar bombinha nele. Ia o tal Zed lá pra cá do caralho. Porque ele não ia conseguir me. Ninguém ia conseguir roubar a kill. Acabou que o cara pegou a kill. Cara, que triste, mano. Não vou alcançar meu objetivo assim, galera. Ô, louco, é pro mid? Mas o mid é um Vlad. Não tem problema, não, Ramos. Fica tranquilo que eu pego. Muito obrigado, tá? Olha, era pra mim mesmo. Achei que ele tava zoando, moleque. Bora, bora, The Base. Canivete, sedenta. Tem que rolar esse jogo, mano. O bom é que o time tá fazendo um monte de luta, todo torto, tá ligado? Todo nada a ver. Aí faz um monte de luta, eu só fico ali, pegando uma kill, pega outra, faz um pouquinho da jungle, pá. Daqui a pouco. Ó, me dá uma carona aí, cara. Oxi. Oxi, me dá uma carona aí, carai. Cara, desumilde, mano. Cara, que calor é esse? Tá aqui no Rio de Janeiro, pelo amor de Deus, mano. Mano do céu. Bora fazer um head aqui, vai nascer em 3 seconds to Mars. Antes que a Zaya veja. Não é porque eu sou o top que eu não tenho direito de pegar head, mano. Ô louco, a Orianna aí dando mole, cara. Só vai, Malcaizão. Só pegamos. Que isso? Eu podia ter pulado, mas aí o Thresh ia me dar uma sentença braba, mano. Eu ia ficar como? Chupando o dedo. Bora pro top. Cara, eu vou ter que dar TP, mano. Vou ter que dar TP, porque se ele meter o louco, ele leva a torre antes de eu chegar, mano. Como esse cara é meio louco, eu tô achando que tá chegando o momento dele me solar, hein. Caralho, tá fazendo armadura de espinho, mano. Caralho, mano, que covarde. Nada a ver, né, covarde. Cara, tem que fazer pra me matar, né, mano. Cara, que desgraçado. Ainda bem que eu não fiz rei destruído, mano. O cara vai ser brabo agora, mano. Deu uma leve coceira aqui na minha cabeça. Não é piolho. É preocupação. Cadê ele, cara? Ele tá por aqui, em algum lugar, mano. Eu consigo pressentir. Ah, ele lá. Oxi, tô pressentindo errado, galera. Vou ter que levar, Jax. Foi mal, mas vou ter que levar. Se vier alguém aqui, eu saio correndo. Ih, meu amigo, meu amigo. Oi, amigo. Oi, amigo. Me deu um susto, cara.
Caramba, mané. Me deu um susto. Nem avisou que tava vindo aqui em casa, leque. Cara, meu time não para de matar lá, mané. Olha lá. Bora, será que vai dar tempo de a gente fazer um Baron, galera? Que isso, meu time é muito bom, mano. Não tem como. Meu time é muito bom, cara. Caraca, isso que é a Kha'Zix humilde, ele falou. Ele pulou, inimigo! E aí viu que era eu, falou: não, não, meu amigo, vou ficar aqui de boa, mano. Sabe que eu sou amigo. E ele vai vir aqui fazer o Red, mas. Talvez a gente tenha que matar ele, mano. Vai nascer em mais ou menos 10 segundos. Ô, louco, Gui! Mentira, vai nascer em 1 segundo que eu falei, galera. Meu Deus do céu. Saí, mano. Calma aí, Kha'Zix, você é meu amigo ou não é? Não vou mais falar na mente do cara, não. O cara é meu amigo. Opa, me viu aqui. E aí, amigão? Ô, louco, humilde. Caralho, mano. Humilde. Humilde, mano. Caramba. Dragão, dragão, galera. O que que eu tenho na mão, cara? Eu não vou ter sedento ainda. Cara, de rei sedento e canivete eu não faço. Eu preciso rei sedento, canivete e um item de ataque speed boladão. Só que, cara. Pelo jeito aqui os. Opa. Morreu? Ó, meu amigo aí, meu. Eu não sei pra onde eu vou. Eu não sei pra onde eu vou. Cara, que eu ia pular ali no trash, tinha a torre, cara. Se eu pulo ali, eu tava muito lascado. Pega aqui, Mokai. Vai dar tempo não. Morreu. Vai, Maokai. Tanca pra mim, Maokai. Ai, meu Deus, me solta! Calma aí, Trash. Não, medo. Bora, 2.800. Cara, ninguém segura o top, cara. Dos caras. Caralho, Maokai. Calma aí, Maokai. Meu Deus. Pega um! Faleceu? Tamo vivo, time. Isso é o que importa. Tamo vivo e eu tô um pouco mais de dinheiro. Calma aí. Beleza. Que alívio. Olha o meu amigo ali querendo vir me matar. Meu amigo é brabo, mano. Cara, 29 a 10, cara. Tá acabando aqui, o quê? Hora da Lan House tá acabando? Que tá acabando? Que tá acabando? Feio, hoje não, meu bebê. Que isso, cara? Meu time, cara, meu time é muito Chuck Norris. Caralho, já 08, mano. Caralho, Jacão. Aí é brabo, hein? Cara, eu vou fazer a jungle toda desse ramo. Já que o cara é humilde, ele quer me dar o campo da jungle, né? Pô, nada mais justo que ele me dar. Nada mais justo que ele me dar o campo inteiro da jungle. Eu vou deixar ele sem nenhum farm, mano. Brincadeira, tá, galera? Tô fazendo isso só por causa da gameplay. Não faça isso, não. Não seja o top ou o ADC que pega a jungle toda do seu. Coisa, não. Se deixar pra mim, humilde. Se deixar humilde. Aí você fala, mas faz você é muito egoísta. Você quer pegar a jungle todo. Cara, quando você tem um objetivo na vida, você tem que correr atrás. Meu objetivo é solar barão. Eu preciso disso aqui pra solar barão, mano. Então eu tenho que correr atrás do meu objetivo, cara. A vida é isso aí. Quem não chora, não mama. O Zed bem provável de estar sem ult, né? Mas. A gente não pode arriscar à toa. Tamo com dinheiro, 600. Cadê ele? Tem que tomar cuidado. Cara, é bem capaz dele estar aqui nesse mato. Ah, se ele tivesse aqui, ia falar: eu sou muito bom, mano. Aí, como ele não tá, falando: não, não tá. Tem gente que é assim, mano. A certeza que o cara tá em tal lugar. Aí não tá, não tá. Quando o cara tá, eu sou muito bom. Ele vai estar nesse mato aqui, galera. Ele vai estar aqui nesse mato me esperando, ó. Não, tava zoando, galera. Tava zoando, galera. Quanto? 900 de dinheiro. Ah, onde ele tá? Lá no top. Eu tô. Cara, tô falando que o cara tá aqui do meu. Opa, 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 opa. Calma aí, ninguém toca no meu amigo, não. Mata só o trash. Só o trash. Ninguém mata meu amigo. Ah, mata meu amigo não. Ninguém toca no meu amigo.
ficar. Deixa ele. Ah, a Kha'Zix é meu amigo, mano. O resto pode matar. Cadê eu? Ah, tô base. Caraca, eu nem vi que tinha dado B, foi muito rápido. Cadê? Eu acho que eu vou fazer faca, na real. Nem toquei em ninguém. Pode matar todo mundo, menos ele. Ô, moleque, é parça. Nada a ver, né? O cara é time inimigo. Ô, Jacão. O Jacão solou. Não, o cara tava 0-8. Caraca. Cara 0-8, mano. Só que Jax é bravo. Vai chegando no late game. Ele fica forte mesmo, hein, rapaziada. Mas bora, eu tenho ult, não. Aí eu tô lascado, mano. Bora, Malaco, eu e Tutu e eu, leque. Bora, só foca aquele cara ali, aquele criminoso. Boa, Maokai. Vocês viram que eu fiquei batendo nele e não estourava a bombinha? Por isso que ele, entre aspas, conta. Jax 1v9. Que... Você quis dizer 1v9. Caraca, mano, que da hora os caras, velho. Até o Jax. Mano, que legal que até o Jax, todo mundo tá levando a zoeira. Ai, caralho. Cadê? Eu tenho item? O que que eu tenho aqui? Tenho faca, hein? Tenho faca, hein? Opa! Não, não tem, não tem. Aqui, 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 aqui. Caraca, que traíra! Meu amigo tentou me matar, moleque! Ah, mano! Acabaram com a minha graça, cara! Os caras deram surrender, mas é isso aí, rapaziada! Não consegui solar o barão, mas nesse ponto do jogo, fechando a faca, tenho certeza que eu consegui solar. Meu objetivo não foi concluído, mas eu vou deixar aí no finalzinho uma partezinha do como é possível fazer com esses itens, tá? Deixa eu ver aqui, vou honrar o Vlad. Ah, era pra ter honrado o Ramos, mano. O Ramos fez uma parceria comigo lá no top, bolada. Na verdade, era pra honrar o Kha'Zix, mas não deu. Eu vim desse 2.000 de dano e vou mostrar pra vocês que dá pra solar o barão com isso aqui, fechando a faca. É nóis. Qual é, rapaziada? Entramos aqui só rapidaço no teste aqui. Só pegamos o boneco full build só pra gente fazer o barão, pra mostrar pra vocês que... Como eu falei no início do vídeo, cara, qualquer boneco que você fizer uma build mais ou menos nesse estilo, é life steal com attack speed, você consegue fazer o Baron, cara. Porque é uma coisa que, conforme você tem life steal, você vai bater toda hora, você vai curar em todo hit, e attack speed vai fazer curar mais vezes toda hora, porque você tem muito attack speed, tá ligado? Então, tipo assim, simplesmente você pode ver que a vida tipo nem desce. Aqui eu saí botando o gold e tal, só tirei os bagulhinhos ali, tirei a torre e os minions. Só pra vocês terem uma noção que eu já fiz teste com Nami, com Janna, qualquer boneco faz, tá? Então é só pra gente... Era o nosso objetivo no jogo aqui, a gente quase completou, tava descendo lá pra fazer. Ia pra base pra comprar item pra fazer. Mas os meus amigos lá, os meus brothers, deram surrender, né? Então acontece, rapaziada. Então bora, de smite é muito mais fácil, porque você já smite ali, recupera a vida pra caraca. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram da gameplay, cara, deixa aquele likezinho pra me ajudar. E se não for inscrito no meu canal, tá assistindo pela primeira vez, se inscreve que eu posto vídeo todo dia, rapaziada. Então é isso aí, galera, tamo junto. Falou, é nóis. Hey!